Já ocultou. Já tomou. Cara, cadê o cara, irmão? Vai, não acredito que o cara vai me rajar, eu. Tem dois deles aqui, pode obliterar, hein, Rui. E vão pedir X1. Onde?
cara ele é bom no jato, hein? O cara derrubou ele. Não, eu tava naquele caminhãozão. Quase me pegou no carro bomba. Peguei o cara aqui? Peguei. Será que ocultaram? Ele passivou, ele vai subir jato. Ele é bom no jato, mas... Vai, tá, subiu o jato, hein? Subiu, você vai pegar alguma coisa ali. Acertei ainda, caralho. Vai pegar jato, hein, Rui?
uma outra. Outra. Ele voltou pra pegar jato. Cara, acho que não. Tá pegando jato já. Aqui tá em choque, se mata antes de eu chegar. Mais uma. Oi? Boa, moleque. Mosquei. Caralho, tomei outra kill. Ele subiu já de novo? Por que tu derrubou ele?
Ah, errei, cara. Mentira que eu errei. Se o cara me acerta um bom aqui. Peguei a kill. Nascendo muito longe. O cara tá. Ah, que isso? Não matei, caralho, de novo. Nossa, peguei bonito na fuça. Ah, passivou. Passivou, Luquinha. Vou dar um GG pra ele. Isso aqui deu um videozinho do Psique, mais um. Caralho, um ladrão em mim aqui.
O cara manda pra mim sem suicídio, a primeira coisa que ele faz é se suicidar. Tá subindo um jato aqui, ó. Caralho, não consigo fazer essa ligada, velho. Demorou. É o por rua, né? Apareceu o jato. Gosta. Oi? Vai que tá aqui também, vai que tá aqui também. Se escondeu atrás da parada, vamos ver, vai que tá ou não? Não, não quitou não.
Acho que deve ter mandado mensagem pra alguém. Ah, já vim de motobomba. Tamo, porque tamo com os caras do psique aqui. Sabia dessa não. Ver essa porra depois. Ah, me matou, viado, caralho. Quem? Eu tô aqui, me segue aqui. Tem 19. Porra, NPC. Olha o droguinha. Não cai não. Deu Nath pra mim?
Quem? Tem. Aquele switch. Ai, na cara. Aquele... Ele entrou no psique e eu segui. Emendando leste, né? Acho que ele tá em mim aqui, ó. Ai, me matou. 10-5. Quem? Zé Droguinha? Caralho! Porra, NPC aí, bom demais, hein? Bom demais, NPC. Não sei não. Ah, ele vai obliterar eu. Mais uma. Muito. Tô batendo com força no moleque. Chega. Tem que dormir. Nem que horas tem, irmão. 11h17, já dá pra ficar mais 20 minutos. Dá pra fazer uma resenha aqui. Gravar a segunda parte do vídeo.